dinossaurinhos e dinossaurinhas, beleza? Aqui quem fala é Dudu Rex Oficial, se inscreva no canal e nos ajude a chegar em 1000 inscritos. Bora pro vídeo? Hoje a gente vai abrir 5 pacotinhos de figurinhas da Copa! E hoje eu estou aqui com meu pai! Fala galerinha, beleza com vocês, dinossaurinhos e dinossaurinhas? Vamos abrir então os pacotinhos aqui. Hoje comprei 5 pacotinhos. Por enquanto, né? É. Já abri um. Vamos descobrir que figurinha que veio aqui, ó. Ali, ó. Põe ali as figurinhas, ó. Mostra aí, ó. Ronald Araújo. Do Uruguai. Nicolas Otamendi. Da Argentina. Goleiro da Germany, que é o Neuer. Germany, Manuel Neuer, que é Alemanha. Mais um goleiro, só que é da Suíça. É o Jan Sommer, da Suíça. E a dourada da Coreia. E a dourada da Coreia. Aí, agora vamos abrir, abre outro pacotinho aqui, ó. Isso, aí no banquinho mesmo. Vai, vou mostrar pro pessoal você abrir. Essa a gente só tinha só rasgado, mas não tinha visto quem que era. Bom, Christopher, repetida. Eu acho que essa é repetida. É o Christopher Nkunku, da França. E esse aí, Joel King, da Austrália. Esse aqui é o Dusan Vlahovic, da Sérvia. Tem esse aqui também, que é o Gregor Kobel, da Suíça. E esse é o Crepin Diatta, do Senegal. Do Senegal, beleza. Agora esses pacotinhos é surpresa. Ai, caiu. Vamos ver. A gente vai abrir os pacotinhos que ainda a gente não abriu. Rasga aqui, ó. Surpresa! Vai, quem que é essa aí? Esse é da Dinamarca. Yusuf Poulsen. Tira uma daqui. E esse aí? Stephanie Barroquen. Da onde? Camarões. Tire mais uma daqui. Surpresa até pra nós! Tiramos o Neymar! Agora, mais um da Suíça, Remo Feuler! Remo Feuler. Pera aí. Continuando, vamos ver quem vai sair aqui. Vamos ver. Tiro do pacotinho. Tem mais nada aqui. Josip. Da Croácia. Josip Juranovic. Da Croácia. Agora vamos abrir mais um pacotinho. Bora. Penúltimo pacotinho. Só rasga ele que eu vou puxar. Você vai puxar. Pera aí. Você não vai ver, não. Ah, vai ser surpresa pra você, rapaz. Pera aí, ó. Essa aqui é uma deitada, ó. Já deu pra ver, né? Vocês estão vendo, ó. Pega essa. Eu acho que é repetida, hein? Deixa eu focar aqui, ó. Seleção da Espanha. Espanha. E essa? Não. Eu tinha da no virtual. Da Tunísia. Wabi Kazri. Eu tenho no álbum virtual. Vai, puxa essa aqui. Tem uma nenenzinha chorando de fundo, mas não tem problema. Brian Oviedo. Costa Rica. Brian Oviedo. E essa aí? Sérvia do... Tem esse da Sérvia, do Santadici. E tem um aqui também, ó, que tava no pacotinho, que a gente não viu ainda, que é o Sultan Al-Ghanan, da Arábia Saudita. Agora vamos abrir o último pacotinho. Vamos ver se a gente vai ter sorte de tirar uma lendária, né? Ah, peraí, não vai ser assim tão fácil, não. Eita. Rasga aí. Fecha os olhos. Você não vai ver. Puxa essa parte aqui, ó. Ó, abre o olho. Puxa essa parte aí. Puxa. Tô puxando. Aqui, ó, rasga aí.
Veja quem veio nessa aqui, ó, já que é a primeira. Aymeric Laporte, da Espanha. Vamos ver aqui, ó. Pera aí. Não vou deixar ele ver aqui, ó. Tem mais um da Espanha, hein? Vamos ver quem é esse da Espanha. Eric Garcia. Eric Garcia. Deixa eu focar aqui, ó. Eric Garcia. Vamos lá, mais uma aqui. Puxa. Quem que é esse aí? É do Japão. Pera aí. É o Genki Haraguchi. Haraguchi. Mas essa aí... Focando México, Diego Lainez. Lainez. E esse aqui é a seleção da Bélgica. Ah, que legal. É. Então essas aí foram as figurinhas de hoje. E para encerrar, uma coisa que a gente não acreditava e veio em um pacotinho, a gente deixou para mostrar por último aqui, ó. Tá aqui, ó. É o Neymar Júnior. Aí, ele aí, ó, o Neymar aí. Beleza, galera? Tivemos muita sorte e tiramos o Neymar. Eu até surtei. É isso aí. Espero que tenham gostado do vídeo. Um abraço a todos vocês e até o próximo vídeo. E tchau! Tchau!